Olá, amigos e amigas, um bom dia, uma boa tarde ou uma boa noite, dependendo do horário que estiverem vendo este vídeo. Deixa eu pegar a viagem mais curta aqui. Iniciando mais uma vez Euro Truck Simulator 2. Viagenzinha curta para fazer ela completa. Eu tava editando SnowRunner, mas o OBS cagou a gravação do SnowRunner. Aí, emergencialmente, estou colocando aqui o Euro Truck. Estou fazendo essa viagem aí mais longa. Ou, aliás, corrigindo, viagem mais curta. Aí eu vou pegar o vídeo, viagem completa. Tem que ver o negócio aqui. Ok, vambora. E o sono batendo já. Tem gente que joga com a fadiga do Euro Truck ligada. Eu não preciso ligar a fadiga, eu mesmo já tô fadigado, já dormindo no volante. Então é Vire à complicado. direita. Que alarmezinho, viu? O carro passa em uma atitude, entre aspas, né, ameaçadora pela frente do meu caminhão. Aí eu tenho essa alarme. E tem um freio automático também. E se ele detectar uma proximidade mais perigosa, ele aciona o freio Prepare-se para sozinho, né? virar Sem à esquerda. a ação do motorista. Vire à esquerda. Veja o preço do virar à esquerda. Uma segunda fechada aqui. Sentindo Riga. Chuvinha leve, gostosa. 14h20 da tarde. A gente aqui no T-Range. Não sei se realmente esse aqui é o modelo T-Range, mas é notei. Vai a velocidade máxima de até 50 km por hora. Velocidade limite velocidade da via, né? Agora pode abrir o bico. Para carros 90, para caminhão 80. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à direita. Isso aí, mantendo à direita, vamos fazer um retorno, passar por cima desse viaduto aqui. E galera, já vou agradecendo aos inscritos aí, a galera que tem participado muito ativamente aí do canal. Embora tenha tido pouquíssimos comentários, seria legal que tivesse mais, mas a galera tem assistido o vídeo, tem tido bastante tempo de visualização. Muitos inscritos já estão chegando aí. Muito obrigado a vocês que estão chegando. Muito obrigado àqueles que ainda estão no canal. Sendo fiéis ao canal, freio sozinho. E aqueles que se foram também, muito obrigado por ter feito parte da família Tutoriais 100% Simulados. Foi bom tê-los conosco, mas as portas estão abertas. Voltem quando quiser. A cidade de origem é impronunciável no nosso idioma. Não dá para pronunciar aquele negócio.
E já que eu agradeci os inscritos, eu vou pedir aquela força ao canal. Quem não foi inscrito, se inscreva, é de graça. Marque sininho para receber notificação de novos vídeos. Deixa aquele like, show de bola. O mais importante de tudo, mais até do que evitar uma carreta de tombar aqui no Eurotrip, é compartilhar. Compartilhe em peso com a galera que curte jogos de simulação. Combustível à esquerda, à direita parece uma empresa, mas o GPS não mostra nada. Deve ser a empresa, sim. Acho que a gente, só que não para nós, né? Limite de velocidade 70 km por hora. A placa passou ali, não deu nem para ler. A gente está um pouquinho baixo, mas está dando para aguentar. Comecei para a faixa da direita, mas desisti. Agora eu vou. Mantenha-se à esquerda. Fiquei mantendo à esquerda. Não preciso, né, ir para a faixa da esquerda, não. Só não entrar nessa faixinha da direita ali que vai pegar o retorno. Já parou, já tem tempo. Velocidade máxima permitida 80, mas eu vou mantendo aqui 75. Que quando o caminhão embala descendo, o retardo inteligente está entrando com 5 km de excesso. Ou seja, se eu estou a 75, ele vai até 80 numa descida em morro. Aí ele entra em ação, não deixa passar de 80. Preciso abastecer, eu estou com o tanque praticamente cheio, o Arla também está cheio. Pegue a saída à direita. Você aí, sentido Tena, tem a cidade de destino aí da carga. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Esquerda terra, direita eu... Caiu alguma coisa, o frame rate está muito baixo para poder ler. Placas simples de velocidade e pare é mais fácil do que ler o nome da cidade, né? Aqui a velocidade máxima é 50. Vire à esquerda. Mantendo a esquerda aí. Esse canteirinho central, eu nunca tinha visto assim. O jogo vai atualizando, vai colocando um negocinho ali. Tá bacana.
Brasil, matagal sobe, fica da altura de uma pessoa. Aqui tá só gramado, só com alguns matos aí isolado. Aqui ainda tem bastante. Siga em frente. Mantendo em frente. Lutando contra o sono, tentando manter o caminho mais estável na pista possível. Falando, não preciso botar a fadiga do aerotrigo não, mesmo já tem a minha. Continue à direita e depois continue em frente. É obrigatório manter a faixa à direita? Siga em frente. Esquerda só para quem vai entrar à esquerda ali. Opa! A minha faixa ali sem querer. É o som, é o som. E lá vamos nós. Bastante intenso o tráfego aqui nesse ponte. Esse último alarmezinho aí foi excesso de velocidade. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Virar à direita aqui. Terceira saída para a esquerda. Não vem ninguém. Se viesse, eu teria que aguardar. Saia agora. Saia da rotatória.
Faz uma rotatória, pegue a segunda saída. Segunda saída, ninguém pode usar aqui. Mas chegou um pouquinho atrasado aqui na rotatória. Saia e agora. Eu ganhei a preferência. É normal, tá ativada a frenagem de emergência quando tem algo que ameaça e tem que dar o veículo na frente, né? Um sensor na frente detecta isso. É mó bacana, né? Muito bacana. Já vi o ponto de entrega. Que eu até me assustei. Cidade máxima. Acho que eu fui no. Cidade máxima de 70 por hora. Prepare-se para virar a esquerda. Vire à esquerda. Fui virando a esquerda. Essa empresa aqui à direita? Vire à direita e depois vire à direita. Virando à direita. Virando à direita. Direita. E tome a cadeira geme. A cadeira geme muito. Finalmente chegamos. Oh, cadeira, tá toda mole já. Se eu sacudir aqui, eu tô arriscado a ficar sentado no chão. Vamos na empresa IBLT. Baltic Logística, alguma coisa. Não deu tempo dele. Aqui tá bem apertado, mas vai ter que dar. O jogo força a frenagem mais forte, né? Corrigindo, tá indo bem. Tá indo bem. Dessa vez eu acho que entrei muito. Carga posicionada no ponto certo. Só desligar o caminhão e descarregar. É isso aí, galera. Muito obrigado mais uma vez a todos. Da graça do jogo registrado aí. Não se esqueça de dar aquela força ao canal. Dá aquela força pro canal crescer. Ok? Muito obrigado a todos mais uma vez. Um forte abraço. Deve ter um forte abraço, né? E até o próximo vídeo.